Puede ser, mandaos bis primero ahí. Dale, esto allí. La izquierda, pausa. Tá de boa. O Ivo que é surtado. Não, pô, veio dois Dario aqui. Eu tava vindo mais um Leon. Sou eu. Será que chega lá hoje? Amanhã. Tá combinado? Teve um cara que correu pro Eve, em direção a... aquela vizinha lá dos patéis.